Um item essencial de toda boa festa é música. E nesse quesito, o evento se superou com Fernanda Mourão e Ricardo Bombarda. Legal, e mais um ano, quando você ouve falar da festa Pão, Queijo e Vinho, e não tem como não falar Ricardo Bombarda, cara, boa noite. Boa noite, boa noite, deve ser sexta vez, pelo que estão sabendo já. Maravilha, hein? De novo, maravilha digo eu, né? São Sebastião maravilha. Do Paraíso, essa cidade que todos os anos prestigia o nosso trabalho, o trabalho da Fernanda, minha esposa, tão querida que vem até... a gente aqui mais uma vez fazer essa festa maravilhosa. Para nós é um orgulho, uma alegria muito grande estar aqui mais uma vez. Valeu, Paraíso, cidade mineirinha, vocês moram no nosso coração. Agora então, vamos liberar o homem para cantar que tem uma galera esperando por ele. Então acompanha um pouquinho de imagens desse cara que é talentosíssimo e é presença confirmada todos os anos aqui, viu? Boa noite e muito obrigado mais uma vez pela presença. Obrigado, obrigado vocês, em nome do Rotary, nossos companheiros maravilhosos. Obrigado mais uma vez e vamos cantar, que eles querem dançar. Valeu, tudo de bom, pessoal. Para a TV Sudoeste, de coração. No meu cuore per voi, signore Andrea Bocelli. Diretamente da Toscana. Sonho solo all'orizzonte, manca le parole. Se le so che luce, luce, luna, stanza, quando manca il sole. Se non ci sei tu con me sulle finestre, mostra tutto il mio cuore e hai acceso, chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Respira. Con te partirò. Sì, li vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esisto no più, con te io li vivrò. Quando sei lontana, sogno l'orizzonte, mancano le parole. Si
e so che luce sei con me, con me. Tu mia luna, tu sei qui con me. Mio solo, tu sei qui con me, con me, con me, con me, con te. Finale. Yeah.